Caros senhores, hoje nós vamos falar de um assunto interessante, tá? eu quero mostrar para vocês a que esfera da IBM e para isso eu quero comparar os resultados da que esfera com a minha representação desse meu sistema que eu construí, tá? que é no Excel. Eu construí aqui um, um qubit no Excel, então você tem a base real, a parte real imaginária aqui do, do vetor zero. Aqui o vetor o estado 1, tá? a parte real imaginária dele. E aqui eu tenho o meu vetor de estado. Então eu tenho a parte real imaginária ao alfa, né? a parte referente ao vetor zero, uma parte referente ao vetor 1. Tá? Então eu tenho a probabilidade deles, tenho a probabilidade de estar no vetor 0, de estar no vetor 1. Tá? E tem aqui uma série de contas que eu faço para chegar numa representação na esfera de bloco, tá? No fim das contas, embora eu tenha quatro graus de liberdade, parece que eu tenho aqui, eu tenho só dois, tá? Então eu sou capaz de representar o meu qubit aqui numa esfera, que a gente chama ela de esfera de bloco. Então a primeira questão é, como é que eu boto isso lá na IBM, aqui no Composer deles? Eu quero pôr uma esfera, uh, um, um bit uh, numa sobreposição Tá, mas eu não quero que seja Radamar, 50% e 50% eu quero que seja essa configuração aqui. Tá? Que eu tenha 30, é, 15% de chance de estar no em 0 e 84,41% de chance de estar em 1. Um, tá? Então, para fazer isso, o nosso qubit aqui, né? antes da gente falar como fazer, vamos dar uma olhada nele aqui. Se eu colocar uma parte, ó, uma porta, ele tá aqui, ó, tá no zero. Se eu pôr a not, ele pulou aqui para 1, tá? Então, esse é o nosso qubit. Se eu pôr a Radamar, eu boto ele em sobreposição, então ele tá nos dois lugares ao mesmo tempo, tá? Eu quero colocar ele agora numa situação que fique igual essa que eu fiz no Excel, tá? Essa aqui é minha esfera de bloco, tá? Dada por esse desenho bonito aqui, ó. Aqui, ó. Essa é a esfera de bloco, tá? que vocês podem encontrar como que você representa o seu qubit na esfera de bloco. É tranquilo, não tem novidade alguma aqui. Acho que o caráter de mais novidade é que é um estado, tem redundância nesse estado, né? Ele tem uma fase aleatória rodando. Aqui é uma fase aleatória, tá? Que não muda o meu estado. Então, acho que é a única coisa interessante que tem aqui na representação de um qubit na esfera de bloco. Então, como é que eu boto esse qubit aqui na mesma configuração? E para isso, a gente tem que abrir aquela referência. Tá? Aquela referência que eu apresentei, ele tem uma matriz aqui que é uma espécie de matriz de rotação. Tá? É, se você tirar as exponenciais aqui, você deve estar reconhecendo essa matriz. É aquela matriz de rotação no espaço vetorial, no R2. Tá? É, essa porta U3... Ela é uma porta muito, muito boa, tá? É, nos cálculos ela é muito genérica. Na, na, na vida real ela não é tão genérica por causa de interferências térmicas, tá? Mas eu tenho que usar essa porta U3. Na IBM, quando a gente dá uma olhadinha, nos, nos gates que a IBM tem, ela tem esse U-gate, tá? O U gate é essa porta U3 aqui, ó. É a mesma porta, dá uma olhada. Tá? Então esse U-gate cumpre esse papel. De poder colocar uh, o meu o meu qubit na posição que eu quiser. Aliás, essa documentação aqui você encontra tudo, tá? Tudo que você quiser entender tem exemplos, é muito boa. Tá? Então vamos lá, o que eu tenho que fazer? Então a primeira coisa, né? Eu tenho que pôr essa porta U. Então eu pego a minha porta U, jogo ela aqui. Ela está com uma configuração prévia, tá? Que eu posso alterar aqui na mão, ou eu posso vir e alterar aqui. Tá, então eu tenho um ângulo. Olha só, vamos ver de novo. Eu tenho o θ, o φ e o λ. Tá? O lambda é zero. Tá? O lambda é zero. Aí eu tenho que colocar o θ e o φ. Eu também posso pôr aqui, tá? no, no assembly, nessa linguagem. Também é bem mais fácil. Eu já fiz essa transformação. Eu vou tentar colocar esse Excel para vocês. Tá? Eu já passei para a representação. E o θ é esse número aqui, ó esse é o ângulo teta então vamos colar o ângulo teta lá só lembrando que a gente eu estou usando vírgula no Excel aqui tem que usar ponto tá que é a notação americana pus o teta só com este número as minhas porcentagens já têm que bater tá porque a a probabilidade do, do bit estar em uma posição ou outra não depende desse ângulo φ. tá

84, 4, Então, assim, tá super legal. Aí, e com isso aqui, a probabilidade já bateu. Tá? Mas eu quero colocar ele na mesma configuração. Então, eu vou pegar o meu phi, tá? Mesmo estado, exato. Vamos jogar aqui o phi, Tá? E beleza. Então, essa é a visão que eu tenho. Tá? Agora, veja. Essa visão não é igual a essa visão tem alguma coisa errada ou eu estou errado ou a IBM está errado ou nós estamos misturando as coisas aqui tá então essa é a resposta que eu tenho no meu software tá no meu qubit uh, e a resposta da IBM está bem diferente é um no zero e um no um tá e por quê porque isso aqui não é a esfera de bloco isso aí é a que esfera tá então deixa eu ver se eu tenho aqui ó a que esfera ela não é a esfera de bloco porque a esfera de bloco ela é boa para representar um qubit tá ela pode representar um qubit por vez mas não consegue mostrar a relação deles e a ideia da IBM pelo que eu entendi foi ela que trouxe essa visão tá? ela tem a visão aqui da fase né tem toda a informação do qubit aqui tá o tamanho da bolinha a distância que ela está a visão é aquela que, ela, que ele, eles queriam tentar colocar. É, opa, deixa eu voltar. Aqui. Eles queriam poder apresentar os qubits, uh, os estados de até 5 qubits. Tá? Então eles optaram por essa esfera de bloco. E aí, o que, que acontece? né é, Você tem que parametrizar esse negócio. Então, ela é uma, é uma esfera meio discretizada nas posições. Tá? E essas distâncias que você tá do Polo Norte é dada por uma distância chamada distância de Heming, tá Isso aqui é uma coisa impressionante, é, um, é uma métrica, tá? funciona como distância. Então ela pega uma string e vê tipo compara com a referência dela quantas letras estão diferentes da referência? Ela define uma letra uma, uma distância, por exemplo. esse Caroline aqui e Catherine elas são diferentes por três letras. tá? Então a distância é três. Isso aí parece uma coisa besta a priori, mas isso é utilizado para mandar para códigos corretores de erro de imagens que chegam de Júpiter. A NASA usa isso. Tá? Quando eles mandam arquivos binários, tá? eles têm que mandar com redundância esses arquivos. E os códigos corretores de erro utilizam essa distância de Hamming. Tá? Então, isso é um, é uma aula à parte, tá? Essa distância. E ela é uma distância por quê? Porque ela preenche os requisitos de uma métrica. aí tá? você consegue construir uma distância com essa métrica. Então, se você tem aqui, ó, esses, esses vetores aqui, por exemplo, ó, esse cara aqui tá uma distância 1 desse cara aqui, só tem um carácter tá diferente. Esse aqui também, a distância é 1. Então, eles estão na mesma uh, latitude, tá? O, o ponto 1, um, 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 isso um, um ele está aqui embaixo ele é o mais distante desse daqui então ela criou uma relação em que você vai pondo os pontos tá uh, a latitude dele está relacionada com a distância de Hamming. perfeito e, e eles conseguem se distanciar um do outro aqui então a distância é muito interessante tem a distância relativa né a distância do polo norte e essa distância um do outro aqui então ó, esses pontos aqui estão mais próximos esses daqui estão mais distantes tá então é é muito interessante ó esses da... esse aqui com esse eles têm dois graus de distância esses daqui tem só um não esse aqui também tem dois né um aqui e um aqui esse aqui também esse aqui tem quatro tá esses dois são diferentes e esses dois são diferentes. Então esse aqui tem quatro graus de diferença e esse aqui tem dois. Por isso que eles estão mais perto. Então, a IBM conseguiu encontrar uma forma de disponibilizar uma visão geral tá? no, no diagrama deles. E aí a gente tem que pensar o seguinte, então beleza, como é que eu saio disso daqui, desse estado que eles estão me mostrando, para representar no meu no Excel? Quero ver se bate o que eles estão falando, né? Eu então, também tem, tem essa outra visão aqui, tá? Quando você vem aqui na, na visualização, eles explicam, tá? Por exemplo, esse esse pauzinho aqui, ele está relacionado ao ângulo Φ, tá? meu ângulo Φ é esse aqui, ó, 1.05, tá? Então, ele está relacionado com esse ângulo Φ. É, a altura do preenchimento está relacionada com a probabilidade de ela tá, do estar, do bit estar, nesse caso aqui, ó, de estar no estado 1, tá? Então, a probabilidade de ele estar no estado 1, aqui, ó, eles, ele escolheu, probabilidade de estar no estado 1 é 84%. Então, ela está 84% preenchida, tá? Também tem uma outra informação aqui que está relacionada a esse raio, tá? Que é uma coisa relacionada à qualidade do, do, do bit. Eu não vou falar disso agora, porque eu tenho que falar de traço. Inclusive falei de traço hoje na aula teórica. Tá, nós vamos chegar nesse assunto aqui. tá Mas ela está aqui, ó. essa informação está aqui ó, na puridade aqui, ó. pureza. Pureza do, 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 do estado. tá Agora o ponto é o seguinte: que tem que ter uma relação entre a esfera de bloco tá? e essa que é a esfera. E ele ensina tá essa relação. Essa relação está aqui, ó. Tá? Então, vamos lá. Ele realmente escreve aqui o estado desse qubit dessa forma. A IBM adotou essa forma aqui: raiz de ρ e o menos ρ. E esse termo aqui ao é quadrado é a probabilidade de estar no 1. Tá? E esse termo aqui ao é quadrado é a probabilidade de estar no zero. Então, ela tem um mapeamento que você consegue encontrar o x, o y e o z. Tá? Da esfera, da Q esfera para a esfera de bloco. Então, o que, que eu tenho que ver? Eu tenho que calcular esse, esse P, tá? E calcular esses termos, tá? A parte real de E elevado a J fi, a parte imaginária de E elevado a J, para eles é o imaginário, tá? Então, a gente vem aqui. Então, eu tenho aqui o meu phi, a fase. Aí, eles calculam a fase, a parte real dessa Dessa conta e elevada a I Φ é 0,35, a parte imaginária é 0,62, a probabilidade uh, de, de estar num 84%, então a raiz quadrada disso é o, é o P. Então eu tenho que ser capaz de calcular tá, a posição que, o, que esse termo aparece no meu diagrama. E tem que ser o mesmo termo. Porém, quando eu ploto, o que acontece? Olha onde está o estado da IBM. Não bate com o meu, tá? E eu tenho a certeza absoluta que o meu cálculo está correto, tá? Não bate, ele está super longe. Então, por que está que acontecendo isso, tá? Então a gente volta aqui. Deixa eu apresentar os cálculos, tá? Então aqui eu só fiz os cálculos e aqui as coordenadas que a IBM me passou, exatamente como eles falam, tá? O que está acontecendo é o seguinte a IBM você tem aqui o fi né um a parte real ele fala que é 0.35 e a parte imaginária 0.62. quando você faz essa conta ó exponencial de um i tá é a mesma conta que eu estou fazendo aqui opa vamos lá olá lá, 1.0517, zero a parte real dá 0,49, não dá 0,35, tá? E a parte imaginária é 0,86, não dá, não dá esse 0,62 deles aqui, tá? Então, por isso que o, o estado da IBM não bate com o meu, tá? Então, é, eu não sei por que, que isso está acontecendo. Ontem eu entrei em contato com a IBM. Era um pouco tarde, tá? É, naturalmente eles não responderam ainda, mas eu solicitei um, uma, uma explicação, tá? Eu não sei se eles costumam responder, porque ó, os estados estão muito diferentes. E eu identifiquei que essa conta aqui tem alguma coisa estranha, tá? É, ou eu não estou entendendo, tá? ou Tá faltando explicação aqui, porque se Φ é esse número, a parte real de E elevado a Φ não é 0,35. Está aqui, ó, é 0,49. Inclusive, eu fiz no Excel aqui essa conta. Tá? No Excel, 0,49. É é, você escreve o exponencial imaginária. Tá? Então, você pega o número, o Φ, e coloca esse, esse símbolo, esse comercial com I. E 0,86 a parte imaginária. Tá? Então, não bate. Tá? Não bate. Eu entrei aqui na. na... Solicitei aqui um feedback para eles. Tá? Então eu não sei que, se eles vão responder. E... Eu vou aguardar. Mas também se alguém souber o que está que acontecendo, pode me explicar. Então isso aqui é só para vocês verem como colocar um, um, um qubit num estado qualquer. E para vocês também entenderem que o que vocês estão vendo aqui não é a esfera de bloco. Tá? É a que esfera é um outro negócio. tá Inclusive, ó, o estado aqui, ó. Ó, olha o ângulo, 05, tá vendo que legal? Então você consegue ver tudo, a cor da bolinha também, está falando a fase, que tá, o qubit, tá certo? Então eu queria apresentar para vocês, é uma visãozinha simples, mas para vocês conhecerem um pouquinho mais a ferramenta. No mais é isso, eu vou tentar subir esse PowerPoint, esse Excel em algum lugar aqui, para vocês darem uma fuçada nele, também deixei alguns operadores, PortaNote, Radamar. Tá, tá bem interessante. Ele é isso aí, pessoal. Vamos, vamos trabalhando aqui. Daqui a pouco eu faço um outro vídeo aí com um outro projetinho mão na massa.